Congratulations on a hard-earned victory. How do you feel? Parabéns pela vitória. Como é que você está se sentindo? Me sinto muito bem. Estou muito feliz. Só agradecer a Deus por tudo. I feel great. I'm extremely happy. I give all glory to God. You know, you seemed really emotional about fighting Misha. Can you kind of explain to me what that felt like to fight a legend like that and what she means to you? Você estava diferente, você se pareceu muito emocionado e com uma emoção e com um sentimento, porque estava lutando com a Misha Tate, que é uma legenda, que é uma lenda, né? Então, isso aí afetou a sua performance de algum jeito? Não, acredito que não. Acredito que, de todas as minhas lutas, essa luta que eu performei melhor, né? Eu consegui me manter firme em frente de uma grande atleta, ex-campeã, muito experiente. Eu ainda nem lutava MMA quando ela já estava lutando, já estava disputando títulos mundiais. Então, assim, meu sentimento de emoção foi por tudo que eu passei na minha última luta, achei que ganhei. Então, eu vim com esse sentimento de entrar ali, me doar e dar meu melhor. I really felt good going in this fight. My feeling, my emotions were towards the last fight that I thought I won, and I didn't. So I came in here with a lot of pent up emotion, pent up aggression. I respect Misha a lot. But I fought a great fight, I believe. I fought a great fight. I'm happy with my performance. Misha was already a champion before I even could get my hands on MMA. She was already a champion, so I look up to her. And fighting a legend like that just make me really believe in my skills, make me mentally more tough and ready for the future. Was there anything about her that surprised you? Alguma coisa que ela fez que lhe surpreendeu? O wrestler dela, né, no final do primeiro round ali, eu tentei uma queda, porque eu sabia que estava no final, para dar uma sentida ali. Eu já sabia que ela era muito boa de wrestling, mas eu vi que ela era realmente acima da média ali de wrestling. Então, isso me surpreendeu bastante. Mas o resto, eu sabia que ela era uma lutadora muito agressiva, muito dura, que não se abalava por nada. Mas, assim, o nível de wrestling dela realmente é acima da média. Definitely her wrestling. Her wrestling and wrestling defense. After the first round, when I tried my takedown, I realized that wrestling was just not something that I've heard about that I had to watch out for. It's definitely world-class wrestling. So the rest of the fight, I was tentative not to be taken down anymore or take a shot. But she's a well-rounded athlete. She's a former world champion. If anything really did surprise me, it was her wrestling. What does a win like this do for your career and for your legacy? O que essa vitória faz pelo seu legado e pela sua carreira? Acho que essa vitória me coloca de volta em sonho, meu sonho de um dia me tornar campeã. Né? Eu acho que depois dessa vitória eu devo estar voltando ali para o top 5 da divisão ali. E vamos esperar o que vai acontecer, né? Mês que vem tem disputa de cinturão. E eu espero ter dado um passo aí de volta ao meu sonho. This victory puts me right where I want to be, back at the top 5. There'll be a championship fight coming up soon. So I'm right where I wanted to be again. I'm back active. I'm ready to go, and I'm looking forward to working my way back to the belt. What's the turnaround time going to be? Do you want to get right back in there in the beginning of the year, and who do you want to fight? Qual vai ser o tempo que você vai querer esperar? Vai esperar até o ano que vem? Tem alguma coisa planejada? Tem alguém que você quer lutar? Então, o sentimento do atleta depois da vitória é querer lutar o mais rápido possível, né? Mas eu vou sentar com a minha equipe, com meus treinadores, e vamos ver a estratégia que eles vão traçar aí para mim. Of course, every athlete's dream is after we win, we want to fight right away again and ride the momentum. But I have coaches for that, I have managers for that, I trust very much. And I'll follow their program, I'll follow their plan, I'll keep training, and I'll answer the call when the call is made. Thank you. Obrigado. Welcome. Welcome. Kaylin? You were pointing to your bicep during weigh-in. What is the tattoo of? Você, na paisagem, estava sempre apontando para o seu bíceps, né, que tem uma tatuagem. Quer dizer, o que é que está dizendo na sua tatuagem? Fé inabalável. Unshakable faith. Thank you. In God. Kaylin, congrats on the win. Excellent performance, your best yet. Second round, you hurt her with a shot to the head. Later in the fight, you had her in trouble along the cage wall. Did you opt to not go for the finish because Misha's dangerous? Or the game plan was so well, you just wanted to work those 25 minutes? Você notou que no segundo round, alguma vez você machucou ela, que ela estava machucada. Você não tentou finalizar porque você não notou? Ou o plano mesmo era levar a luta para frente, não arriscar nada que possa lhe deixar em uma posição que você poderia ter perdido a luta? Então, eu não queria arriscar, né? Na minha última luta, eu e minha equipe sabemos que eu saí com a vitória, mas
Por causa de 15 segundos que eu fui arriscar sair no braço, isso me custou a luta na cabeça do juiz. Então, nessa luta, eu não queria errar em nada. E só ia tentar finalizar a luta se eu realmente tivesse certeza. Então, eu tive muita cautela. I was extremely cautious. I'm still very bitter about my last fight. I really believe I won. The judges didn't. So, I came here hesitant and cautious. I realized that. But I'm still very happy with my performance. Yeah, the emotions have nothing to do with fighting Misha Tate. I just had I was hesitant because I didn't want to lose again. I was very cautious not to make a mistake and lose the fight like I did last time. I was very bitter about my last fight. Thank you. You were cautious but tactical and just fired on all cylinders. You took a front kick to the face that have knocked out lesser fighters. Did that hurt at all? Because it looked like you walked through it. That was amazing. Tu levou aquele chutão, né, da perna direita na cara, que geralmente nocauteia qualquer pessoa. Te afetou, te abalou, te sentiu? Eu vim lá do interior do estado do Amazonas, já passei por tudo na minha vida. Eu preciso de mais de um chute para me abalar, a não ser que me apague de vez. Mas enquanto eu tiver força, eu vou ficar de pé e vou brigar. Guys, I come from Amazonas, where the toughest women in Brazil are. So I can take kicks to the face or whatever it is. As long as I'm standing, I'm conscious, I'm coming forward. You have to put me out. And lastly, you talked to Misha and well on the mic about a training session, working on your wrestling. What's the status on that? Have you guys exchanged words? And are you going to follow up on that staying in Vegas? Você viu que depois da luta você pediu, né, para se a Misha toparia treinar com você, que você vai ficar em Las Vegas. Você vai seguir com esse plano? Você falou com ela? Já falou alguma coisa para você? Tem alguma coisa no planejamento? Ou já não respondeu ainda? Então, eu não falei com ela ainda, né? Eu acho que ela foi pro hospital e, cara, hoje eu fui melhor que a Misha, hoje foi meu dia, mas isso não significa que eu sou uma wrestler melhor que ela, isso não pode apagar a história dela que ela fez no esporte, né? E eu queria treinar com ela porque eu senti que ela era uma atleta muito perigosa. Eu já lutei com as melhores do wrestling, já lutei com Sarah McMahon, já lutei com Cat Zingano e não senti o perigo que eu senti com ela hoje. Então, por isso que eu queria treinar com ela, adquirir conhecimento. Yes, I haven't spoken to her yet to solidify if we're going to train together or not. I was a better fighter today. I was a better fighter today, but definitely not a better wrestler. I have fought Sarah McMahon, I fought other different wrestlers. I have never felt the danger that Misha imposed to me. I was hesitant coming in because I did not want to get taken down. I really have a lot of respect. I didn't know how good of a wrestler she was. So I want to be a well-rounded fighter. I want to improve in all facets of fighting. So if she would be up to it yet, I would love to learn from a former champion and a legend of the sport. Thank you for your time and good luck going forward. Obrigado. Thank you. Kathleen. Tudo bom? Kathleen, vamos lá. Você também falou que vai ficar 20 dias em Vegas, né? Quais são os planos, o que você pretende fazer e de onde surgiu essa ideia? Então, vou ficar aqui até o dia 30, né? Queria ficar aqui com um amigo meu, o Matheus Camilo, e tá treinando com ele, tá dando uma força para ele também. É um garoto que sempre que eu venho para cá me ajuda e me dá maior força. Então, assim, eu ia aproveitar esse pós-luta para estar treinando com ele. Perfeito. Você mencionou a sua luta e o aprendizado da sua última luta antes dessa. Qual foi o aprendizado daquela luta que você conseguiu pôr em prática hoje? Não correr riscos. Don't take too many risks. Eu percebi que o Dedé gritava muito em alguns momentos, até talvez pela sua postura um pouco menos agressiva do que ele parecia entender que era o momento. Como foi ali, você acha que talvez exagerou? Não? Como foi a conversa entre vocês nos assaltos? Por que você não atendeu o pedido dele de prontidão? Então, a gente traça toda uma meta, né? Todo um plano para uma luta, mas quando a gente entra lá dentro, a gente sente, é totalmente diferente. Né? Ele queria que eu fosse mais agressiva, mas eu não estava achando o time. E eu estava com medo do wrestling dela, de ela me derrubar e eu ter que fazer uma força ou acabar não ficando de pé e assim ela levar a luta, né? Ela é uma atleta muito experiente. Eu sabia que ela ia ficar ali comigo trocando, e quando faltasse pouco tempo, ela ia tentar me derrubar para garantir o round. Então, assim, eu estava com receio nisso. Mas, aos poucos, conforme foi passando o round, eu fui confiando no que ele foi falando para mim. Vi também que ela foi ficando mais cansada, então foi perdendo a velocidade de me derrubar. E isso foi me dando mais confiança. Certo.
ao final da luta, você pareceu fazer um desabafo ali no octógono, né? Qual o real motivo desse desabafo? Você escutou alguma coisa, talvez na internet, alguma coisa que te incomodou após a sua última luta? Eu acho que não só a mim, né? Eu acho que todos os atletas, as pessoas só, parece que só sabem torcer quando a gente está ganhando. Eu acho que falta mais empatia, mais amor, se colocar no lugar do outro, e ver que ali não está apenas um atleta, eu sou filha de alguém, eu sou irmã de alguém. E essas críticas assim, muito duras, sem saber o que eu passo no meu dia a dia. Ninguém entra ali naquele octógono para perder. Ninguém sobe ali para ter uma performance ruim, né? Então, isso foi um desabafo das pessoas não te conhecer e ficar te botando para baixo. Eu acho que, quando você não tem uma palavra boa para dar para o seu irmão, é melhor você se calar. Após o dia à noite, quão próxima você está de disputar um cinturão? E, no mundo ideal, quais são os seus planos a curto e médio prazo para a temporada que vem? Então, acho que isso me colocou de novo ali, né, na rota ali das tops da categoria, ali do top 5. Né, uma vitória muito importante na minha carreira, em cima de uma ex-campeã que estava na sua melhor performance, né, na sua melhor forma. Todo mundo viu isso. Então, assim, claro que eu quero lutar logo, mas eu tenho que sentar com o meu professor, tenho que sentar com a minha equipe, e a gente vai ver a melhor estratégia. Para finalizar, se você puder só mandar aquele recado tradicional, o que podemos esperar da Kathleen em 2022? Quantas lutas você pretende fazer? Se tiver algum nome já em mente que você gostaria de enfrentar, manda ver. Então, galera, eu pretendo estar lutando muito, né? Eu queria ter lutado mais, mas, infelizmente, minhas lutas caíram e foram desmarcadas, mas eu acredito sempre nos planos de Deus, e sei que é tudo no tempo dele. Pode ter certeza que em 2022 vocês vão estar vendo a Kathleen em ação mais, eu espero. E vou estar sempre treinando e subindo ali para estar me superando e dando o melhor e deixar todo mundo orgulhoso que torce por mim, acredita em mim. Um beijo a todos, obrigado pela torcida.